esperas deste regresso da Liga Sapsec? Com atenção, Vilafranquense, que defesa é esta de Renan, incrível, a tirar o golo. Cipriota, parte Fábio Fortes, pé direito, a defesa, recarga, pode ser o golo, não entra! Fábio Fortes a bater, de pé direito, denunciado, mérito também para Renan, hipótese de recarga, mas consegue ser mais rápido. Fati, agora é o Leixões, atenção, pode ser o segundo Leixões, grande defesa, saída muito rápida e pronta da baliza por parte. Lá vai ele em grande velocidade ali pelo lado direito, ali linha final, agora grande confusão e grande defesa. Paulinho novamente para movimentar, cruzamento feito, acontece ali o corte e o remate, grande defesa, tentativa de recarga a queima-roupa. Ibrahim a recuperar, agora o cruzamento, atenção, não há fora de jogo, muito bem, Renan. Vasco Braga, bola chegada à baliza, afasta Renan. Leandrinho traz o bola para Renan, Pedro Barcelos. Então aqui o pontapé livre, livre já batido, atenção à saída de Renan.
ele vai mesmo chegar até Renan. Renan ali com a Valdir